Servidores do Poder Judiciário que atuam na capital e no interior do estado participaram de um curso motivacional realizado na Escola Superior da Magistratura. Através de dinâmicas e das próprias experiências, eles puderam, com o intermédio da facilitadora Moacira Rocha, se autoconhecer e aprender técnicas para melhorar o crescimento pessoal e profissional. O objetivo maior é que as pessoas entendam que a nossa vida começa no final da nossa zona de conforto, que elas consigam promover mudanças na vida, mudanças quer seja no âmbito pessoal, quer seja no âmbito profissional, principalmente porque são servidores do Tribunal de Justiça. Em uma das atividades do curso, os participantes fizeram questionamentos e reflexões sobre diferentes momentos da vida. Para a servidora Raquel Ventura, a atividade prática já trouxe mudanças para a vida dela. Você tem que ter suas metas e para conseguir suas metas você tem que estar sempre motivado, acreditando no seu potencial, investindo na sua carreira, investindo nos seus relacionamentos pessoais, familiares. O escrivão Edvan veio de União dos Palmares especialmente para participar da capacitação. Ele conta que costuma participar de cursos promovidos pela ESMAL, mas revela que essa foi a primeira vez que o assunto em questão não era o universo jurídico. Foi bastante eficaz conhecer pessoas diferentes, conhecer os profissionais do Poder Judiciário, que a gente vem um pouco, mesmo participando do mesmo poder, mas um pouco distante. E a dinâmica aqui apresentada pela professora foi muito bastante para a gente conhecer o próprio eu e fazer um bom auto-feedback.